dia, galera! Rei da picanha, a melhor picanha em Summerville. Aqui com vocês temos picanha fresquinha, um vinho para você degustar. Aqui no Rei da Picanha, a melhor picanha. Você venha, reserva o seu espaço para festas, reserva seu espaço para reuniões, aí de seu escritório. Basta ligar para reservar o seu espaço aqui no Rei da Picanha. O telefone aqui para reservar o seu espaço é 617-764-0547. Obrigado. Thank you very much. That's nice place for you have your medium, for you have your party. Just call ahead to King of the Picanha, Rei da Picanha, localizado aqui no 129 da Broadway, na cidade de Summerville, Massachusetts. Thank you so much, everyone, from Rei da Picanha.